Opa, galera, aqui no Play, hoje vamos jogar mais um mapa de Among Us no Mini World. Esse mapa é da hora, dá pra fazer task, tem muita coisa também que vai acontecer. Quem será que vai ser o impostor? Gente, não se esqueça de deixar sempre aquele apoio, aquele like, zona dash, compartilhe o vídeo com seus amigos. E se você ainda não for inscrito no canal, se inscreva e acione o sininho. E bora lá pro vídeo! E aí, Brick, beleza? E aí, galera, tudo bem? Que é o Brick? Volta! Saber que você é o impostor, você vai matar todo mundo, eu vou te denunciar, Brick. Vou te denunciar. Vamos começar aqui esse jogo, quem será que vai ser o que aqui? Simbora, os antes estão todos aqui. Tem dois amarelos ali, por qual que o... Não, tem verde, verde e laranja. É, aqui ó, Cauã, Serrate, Cauã, João, Brick e Anne. E o Brick, né? Brick? Ué, eu pulei alguém? Não, tu falou João, Brick e Anne. Tá certo. Quem será que é o impostor? Ah, eu tenho medo de ficar perto de todo mundo. Será que dá pra me passar por aqui? Não. O que, que aquele amarelo tá querendo? O que, que aquele amarelo quer? Socorro, socorro, socorro. Eita, eu tô aqui com a galera. Ai, quem é esse amarelo? Quem é esse amarelo? Vou ficar longe. Não, vou matar ele, brincadeira. E como é que sabe quem que é impostor e quem não é? Uai, se ele matar, né? Mas eu... Então, eu não sou impostor, então. Tasquezinhas! Tasquezinhas! Deixa eu vir aqui. Aqui. O legal desse mapa é que tem como fazer as tasks. Tem muita coisa pra fazer. As tasks são, tipo, os carinhas, né? Aham. Uhum. Aqui. Oh, esse aqui é mais massa. Vou regar as plantas. Regou as plantas! Muito bom, muito bom. Ô, oh, não, mas dá pra gente bater nos outros das outras cores. Dá? Dá, eu tava batendo num cara aqui. É zoado, então, esse mapa, hein? Eu ia matar ele. Ué? Depende do que é pra fazer. Ai, o outro me bateu aqui também. Era tu, impostor? O quê? Acabou o jogo. Eu morri. Tu me matou! Tu que era impostora! O problema é que aparece! Tal pessoa matou outra pessoa, o que, que adianta? Ué? Ah, mapa zoado, mostra ali quem matou! Não, e qualquer um pode ser impostor, é só matar. Você tinha alguma coisa no seu inventário que matasse? Não, tu tinha espada, né? Mas eu tava quase matando um cara com a mão e ele tava me dando dano e eu tava perdendo vida também. Quase deu bom pro cara. É muito zoada! Que é que eu tô em votação? Eu vou votar. Esse mapa ainda não é perfeito. Aquele outro mapa era legal, mas não tinha as tasks, esse aqui tinha. Cadê? Aí você, ó. Ué, como é que você voltou das cinzas? Você tá vivo pra mim? Eu voltei. Não, por isso que eu te falei, tem dois amarelos, é um diferente do outro. Vem cá! Vai morrer agora! Caramba, não tem impostora, filha da mãe, mano. Opa! Olha lá o corpo! Não vai denunciar! Eu vou acabar com vocês, eu sou aqui, ó, só do mal. Eita, nós! Votação. Não vota em mim! Azul! Adeus, azul. Adeus, você foi embora. Valeu, azul. Matou no corredor, ninguém acreditou. Eu falei azul. Não acreditou que era azul, moço. Eu vou ter que matar ele. Eita, ó. Eu só tô te vendo aqui, Nanda. Tô vendo o spectate aqui. Que faz agora? O outro mato, vai apitar. Mata o laranja que tu vai ganhar. Será? Ó, ele foi pra longe. Mata o laranja que se separou. Não deu certo! Matei. Matei. Vou voltar. Mas tinha outro ali, o amarelo. Pois é, isso que é zoado. Acho que tem que matar todo mundo. Vamos lá. Vou matar todo mundo. Aí. Aqui. Boa. Mas tem segundos, 40 segundos pra acabar aqui o tempo. Ai, mano. Ele entrou aqui. Será que ele viu o corpo? O que é isso aqui que apareceu pra mim? Apareceu um negócio pra mim aqui. Olha o corpo do outro no chão. Ele tá... V
acaba o segundo, eu quero matar ele, vai! 18, 17, 15, já era, não, 14, não, ele tá nem 3, eu tô achando. Ah, ele tá no meio, Ele tá aqui na minha frente! Isso, mata, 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 ele... volta aqui! Volta aqui! Corre! 4, 3, 2, 1, vou matar agora! Eu agora tenho poder, eu vou... Nossa, pior que ele corre mais rápido que eu. Se ele parar em algum lugar... Já era, volta aqui. Vai, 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 vai. Vai, eu consigo. Deve ser o Cauã. Deve ser o Cauã Serrat, certeza. Será? Deve ser. Eu não matei ele. Aí o outro Cauã. É Cauã também. No, galera, não, que na doideira. Play venceu, mano. Que doideira, gente. É, não deveria ser assim, né? Pra, convenhamos, deveria ter votação, o povo ia votar em mim, mas votaram no azul. Fazer o quê, né? Se o povo votou no azul. Se votou no azul... E olha que apareceu no chat, hein? É, apareceu no chat. Entra aí, mais uma partida. Bora lá, galera, mais uma partida. Eu sou o vermelho, porque eu sempre entro primeiro, né? Então, espero ver se... Espero que não seja assassino de novo, né? Seria bem tenso. Simbora, eu acho que o jogo ele escolhe quem que é. Tu que é, então? Se entregou, Nando. Me entreguei? Deve ser você. A Nando é assassino de novo. Tá assassino deve de ser novo. Você, deve ser você. Ah, agora sim eu consigo fazer task. Vamos lá. Eita, que é isso? Alguma coisa explodiu. O povo deve estar com medo aqui, ó. Tá fazendo task? Tá fazendo o quê? Deixa eu ver se tá fazendo task. Tá fazendo task? Vamos nos unir. Quem será que é o Brick aqui? Oh, oh. Mataram já? Ah? O quê? Por quê? Não! Que houve? Eu morri! Tu morreu? Me jogaram pra fora! Como isso é possível? Vou virar espectador. Quem te matou? Uai, não sei. Não, ninguém me matou. Eu simplesmente fui pro espaço. Mas não teve votação, não teve nada. Não teve votação. Então... Ah, o primeiro a morrer foi o Marcos. Eu só quero ver quem que é o do mal aqui nesse daqui. Dá pra apertar o botão pra falar assim, ah, pra voltar, sabia? Aperta aí, boa. Ah, apertei. Quem que é o assassino? Você sabe quem é? Eu vou votar no... Poxa. Tem que falar, fala no chat lá, povo. Não, tá aqui, ó. Ah, é no chat. Poxa, tá me seguindo. Foi pro limbo, foi pro espaço. Agora, eu não entendi por que que eu fui pro espaço, mas ok, né? Ó, ganharam! Ganharam! Gente, mataram o assassino! Gente... Muito bom, essa partida foi muito rápida, a gente vai ter que ir mais uma aí, ó. Vambora, vambora. Galerinha toda aqui, agora bora começar. Os Nandes estão todos aqui em peso, ó. Tem até caneca, Marcos, Mikasa, bolinho. Né, bolinho. Vamos comer? Tô com fome, viu? Tem a Anizinha. E agora? Eu vou ficar perto de alguém. Deixa eu ver. Ih, acho que esse amarelo aqui deve ser, viu? Porque ele tá andando meio zoado. Eu sei que você é o roxo. Ih, olha, lá, fazer task, ó, ó, ó. Não sei fazer task nisso não, Nando. Ah, ele tá em contagem, né? Falta 18, 19 segundos pra poder fazer essa task. Sei lá, tem uns que fazem e outros não. É, não entendo. Quem será que é o assassino? Se não é nenhum dos nossos três... Deve ser azul, deve ser azul, cuidado. O azul tá muito perto da gente. O azul. É o azul, é azul. Nanda, vamos fazer o seguinte, eu vou servir de isca, tá? Ele quer me matar, certeza. Vai pra longe, eu vou ficar com o azul aqui. Se eu morrer, foi o azul, tá? Eu tenho que apitar lá pra poder levar ele pro limbo. Calma. E se você for o assassino? Eu não sou, não. Sei. Você quer me tirar daqui? Uhum. Bora ver se o azul vai matar o laranja. Tô na porra. É você! Sou eu, não? Sei. Eu te conheço! Vou ficar longe de você, eu, hein? Você é doido, moço? Eu vou te acusar depois. Eu vou te acusar! Que não. Não sou eu, Nando. Não sou eu. Só tão de voz mudam. Não sou eu, isso que eu tô falando. Sério. O assassino não tá matando, não, hein? Tá lerdo, tá lerdo. Eu tô com um botão aqui, mas não sei por que usa. Tá com botão? Meu travou. Tu tá com botão, tá
sei, não, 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 do meu bugou. Só falta o outro bugar também. Cuidado, monstro. Ó, o meu não tá indo, não. Eu não consigo. Cuidado com laranja, hein, nada. Cuidado com laranja. Melhorou? Ih, deu ruim. Resolveu. Voltou, voltou, voltou. Voltou? Não, voltou, será? Não, não voltou. Alguém matou alguém aqui. Quê? Alguém matou alguém aqui. Quem morreu? Não sei. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 6. Ninguém morreu. Que estranho, eu ouvi um barulho aqui. Não, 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 não. De novo. Eu apertei um negócio aqui, mas não, não foi isso. Era pra voltar, eu acho. Eu também não sei quem é, não, porque ninguém... Deve ser o Brick. Eu suspeito. Não sou eu, não, pô. Votação? Vou jogar o azul fora logo. Demorou? Joga fora. É, apareceu que votação, às vezes seja isso. Aí joga fora, porque tá demorando. Vai pro espaço, vai pro espacinho aqui, ó. Oxi, não era ele, não? Ó. Matou alguém. 1, 2, 3, 4? Quem morreu? É o outro amarelo. Eita. Eu estava perto do azul, então... Pode ser... Suspeito do verde meio amarelo. Verde meio amarelo? Não fala nada! É, suspeito dele. Eu vou votar nele. Certeza. Cadê os negócios de volta? Não apareceu nenhum voto. Eu também acho que pode ser ele. Cadê? Vai. Não veio a votação? Votação bugou! Eu queria ter votado! A votação veio antes do tempo! Olha lá, olha lá. Ué, agora o cara ali virou a laranja? Ué. Oxi. Ué. Aí, ó. Isso aqui é laranja. Ah! O cara tá perto de mim. Eu não sei. Ó. Estamos levantando. Sabotaram alguma coisa aí. Já era, hein, pai? Cuidado. Nossa, assim a gente vai morrer se a gente não resolver os problemas. O problema... Aqui, ó. Tem uma task aqui. Acabei de fazer. Sucesso total. Tem que ir no local de gerador pra acabar com essa sabotagem. Se vier a votação, eu sei quem eu vou votar. Eu não sei se é ele. Quem? Laranja? Não, naquele que é verde meio amarelo, sei lá. É um negócio. É que eu não vi ainda ele fazendo nada. O que aconteceu? Oh! Me mataram! Eita! Me mataram! Qual foi? Qual era? O azul! O azul venceu, vocês viram lá? Era o que eu suspeitava desde o princípio, mas ele ficou quietinho e tal. E até que eu fui e morri. Gente, era o azul. Filho da mãe. Nossa, ele demorou a matar, viu? Demorou. Eu fui loucona quando eu virei assassina. Eu comecei a matar na frente de todo mundo, porque eu tava tentando entender o negócio. Matei mesmo. O ID do mapa 72511220. Não se esqueça, galera, daquele like ou não dá, acho que vai estar aparecendo alguns vídeos aí embaixo pra vocês assistirem. Nos vemos na próxima. Um grande abraço e fui! Valeu, galera. Fui!